E hoje de manhã me deparei com uma situação. Muitos servidores públicos do município de Conceição de Jacuípe receberam auxílio emergencial. Eu acho que, primeiro de tudo, isso é questão de consciência, porque hoje nós sabemos que muitas pessoas que realmente precisavam no momento desse auxílio acabou não recebendo, e funcionários públicos, muitos deles que pregam a moralidade na teoria, mas que na prática não fazem nada disso que pregam, deram entrada no auxílio e acabaram com o que recebendo. Eu espero do fundo do meu coração que eles se prontifiquem a devolver esse dinheiro à União, para que esses recursos possam ajudar realmente a quem precisa. Então, pode falar, vereadora. Alô, eu não, vereadora, obrigada pela parte. Eu não vi a resolução do tribunal. Eu só tenho uma dúvida a respeito, já que a senhora viu. Essas pessoas serão obrigadas a devolver esse dinheiro aos cofres públicos? Existe alguma resolução a respeito disso dentro do documento ou não, ainda não é nada descritivo? Obrigado pela parte. Pelo que eu li a respeito, os funcionários que receberam indevidamente, eles vão ter que devolver o valor que foi recebido. Então, a gente chega aqui nessa casa, né? Somos taxados de que não fazemos nada, que só ficamos aqui sentados, só viemos na Câmara uma vez na semana e não é nada disso que as pessoas imaginam. Recebemos sim um bom salário, claro, lógico. Hoje temos trabalhadores que trabalham em fábrica na cidade de segunda a sábado que recebem um salário mínimo. Nós somos privilegiados, mas como todo bom bônus tem um ônus. Senhorita Mônica, eu acho assim, a minha opinião, a minha, o fato de ter um funcionário da prefeitura ou da Câmara que recebeu o benefício social não implica nada nem na Câmara nem qualquer um órgão público. Só implicaria se fosse a mesma diretora que fizesse o cadastro. Mas esse pessoal fez o cadastro em seus lares, nas suas horas de lazer, em casa, na rua. Então, é assim, é lamentável que envolva o serviço público, a instituição, mas é responsabilidade única e exclusivamente deles. A culpa maior do governo federal, que não teve um aplicativo seguro, permitiu que a pessoa que estava recolhendo FGTS ou INSS tivesse acesso a esse benefício, como funcionário de outras instituições públicas, de outros órgãos públicos. E assim, a devolução é voluntária. Se não devolver, a União, a depender do montante, irá entrar com ação de restituição. Eu acho que isso não envolve nenhum órgão público, que é uma. Foi uma decisão, uma ação isolada, personalíssima de cada servidor, ou seja, a iniciativa dele.